E meus amigos, mano, hoje começando mais uma videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Léo da Hornet. É isso, mano, esse cara sou eu. Rapaziadinha, hoje, mano, é um grande dia, porque hoje eu vou achar a nova casa pros meus pais. Letícia, os nossos pais, Tiquinha, os nossos pais. Amor, é hoje, hein, amor? Hoje vai, amor. Rapaziadinha, a gente tá na primeira casa já. A gente já veio visitar essa casa. Editor, coloca uma takezinha rapidinho de como é essa casa, mano. Só pra vocês verem. Olha. Não, gostei, hein? Rapaziada. Ó, um quarto. Esse aqui já é da Letícia, já. Eu quero já ver essa parte aí, já. Deixa eu ver. Tô vendo, amor, tô vendo. Nossa. Um spoiler. Achei legal essa parte da sala aqui, bem grande. Nossa, é um closet, parece. Caramba! Tem uma piscina aqui também, amor. Deixa eu ver. Nossa, que legal, hein? Amor, essa aqui eu achei que supriu todas as necessidades. Não, achei legal também. Achei. Mano, vocês viram? Ela é muito linda. Essa é a primeira casa que a gente veio visitar. Gostei. E, mano, ainda tem mais duas casas. Ou seja, a gente tá indo pra segunda casa agora. E a gente vai conseguir ter um parâmetro se essa casa aqui é muito top, perto do que a gente vai ver, ou se a outra vai ser mais top que essa, tá ligado? Eu tô muito curioso pra saber. E eu só sei de uma coisa. De três casas que a gente tem pra escolher hoje, uma vai dar certo. Uma vai dar certo, eu tenho certeza. Uma vai dar certo, rapaziada. É tipo assim, surreal as casas que a gente tá indo visitar. E eu espero muito que meus pais gostem, tá ligado? Então, mano, sem mais enrolação. Letícia, tá preparada? Tô preparada. Preparadíssima? Tô. Vamos. Ó, e vou falar o seguinte. Não é pra fazer nenhum tipo de brincadeirinha de spoiler com a mãe. A mãe não sabe, não sabe. Não é pra brincar, nada. Eu quero que seja tudo surpresa. Tá bom? Morzinho, tá preparada? Amor, tô ansiosa pra próxima, hein? Mano, minha namorada também tá fazendo essa grande busca da casa nova pros meus pais comigo. Vai dar certo. Você acha que ela vai chorar quando ver a casa? Ai, é, amor do céu, não tem nem dúvidas. A Nina dá. A Nina do jeito que é sentimental pra miséria. Vai chorar muito também. Vai chorar muito. Ai, meu filho. Vai, eu sou sua mãe, vai. Ai, meu filho. Eu te amo. Muito obrigada. Eu tava indo pra cá, você que ver. Ah, meu filho, obrigado. Ah, que mãe safada. Mãe, você não é assim, mãe. Essa aqui é a Nath. Não, mas ela vai gostar muito, eu tenho certeza, amor. Ela vai se emocionar, óbvio, com certeza. Que mulher, ela já é sentimental. É sentimental. Mano, eu também tenho certeza que minha mãe vai chorar muito. Vai. Então bora, mano, vamos sair da primeira casa. E aí, véi? Bora pra segunda? Mano, esse cara tá me ajudando demais, mano. Me ajudando demais a encontrar a casa nova com meus pais. Véi, olha isso, mano. Que casa grande. Bora pra segunda? Bora, vamos lá. Partiu pra segunda casa, então, rapaziadinha. Tô muito ansioso e vai dar certo, mano. A casa dos pais eu já vi. Bom, rapaziadinha, no outro vídeo eu não mostrei a frente um pouquinho da casa, mas a frente é essa, ó. E agora vamos ver como que é a segunda casa. Bora, bora. Ai, ai. Vambora. Chama, fio. A gente segura a casa como? Rapaziada, estamos seguindo ele lá, ó. Ele falou que estava numa casa muito braba agora. Rapaziada, chegamos. Meu amigo, brabríssimo, hein? Aqui é top. Mano, já quero falar que é num condomínio, rapaziada. Muito massa mesmo. Mano, olha só a frente dessa casa, rapaziada. Que massa. Agora vamos entrar nela, vamos conhecer a grande casa. Velho do céu. Mano, olha o tamanho dessa casa. Que isso? Meu Deus. Moço. É campo de futebol, mano. Não, isso aqui é capaz. Isso aqui você tem que me fazer muito barato, meu parceiro. Isso aqui você... Você tá comigo, Léo. Vamos que vamos. Garagem tem 9 carros. Meu Deus. Capaz de ser um helicóptero aqui dentro. Ah, o vizinho ali pousa de helicóptero ali, ó. Olha, gente, rapaziada, olha, a gente vai conhecer a casa, tá bom? Eu quero mostrar pra você, Letícia do céu. Tem um campo pra nós. Tem um campo pra nós, pra nós. Olha, olha que essa casa aqui está muito legal aqui para o meu dinheiro, hein? Hã? Ó, aqui o campinho de futebol, ali o campinho de vôlei. Vai fazer um de beach tênis ali agora. O pessoal falou pra mim que vai fazer um de beach tênis ali, então vai ficar top. Caramba! Olha o tamanho dessa área de lazer aqui, rapaziada. Velho do céu, que casa grande. Olha, o lazer aqui é bastante, né? A área de lazer. Tem bastante coisa pra fazer, dá pra ficar à vontade aqui. Aham. Meu, só pegar e curtir, fazer festa aqui, ó. Espaço tem pra caramba. Caramba, aqui é legal, hein? Sobrando. E aí, amor? Essa aqui, mano. Grande, né? Misericórdia, enorme. O que você achou pra mãe morar? Mudar, vai ficar surdo, nem vai acreditar. Meu amigo do céu. E você, Tita? Gente, adorei, juro. Já sei que vai morar, né? Gostei. Gostou? Eu sei. Não, eu gostei também. Falar que não gostei disso aqui é burrice, né? Mas, mentira, meu amigo do céu. Ela vai conversar sobre o valor ainda, não, tá bom? Olha, rapaziada, tem uma quadra. Hã? Ah! Tem uma quadra de futebol nervosa e uma piscinona. Eu vou chegar perto daquela piscina ali. Meu amigo do céu, eu já... Essa parte de fora que me encantou. Aí eu quero ver lá dentro. Lá dentro dos quartos é grande, é da hora? É grande, é grande. Olha isso aqui, rapaziada. Era um condomínio, então... Ó! Oh, chama, filho! Banquinho. Olha que da hora, rapaziada. Juro. As meninas já tá lá jogando bola. É muito, muito, muito grande. Essa aqui é grande. Não, essa aqui é... 3.600 metros de terreno. Meu Deus! Aqui é gigante, Léo. Mano, isso aqui... Minha mãe não dá conta de fazer toda essa grama aqui, não, meu amigo. Olha o tanto de grama! Que massa, velho. Juro, gostei. Gostei. É muito, muito, muito grande. Que coisa massa. Piscininha. Olha, integralzinho. Vai, amor. Que isso, hein, Letícia? Vai cair a bola lá na piscina, quer ver? Ah, gol! Deixa eu te dar uma vez, Tita. Meu amigo do céu. Deixa ela pegar. Bom, rapaziadinha, peguei a bola. Tita, vem cá. Vem cá, amor. Vamos ter uma reunião familiar aqui. Vamos ter uma reunião familiar. Isso aqui é lindo, cara. Isso aqui é elite, mano. Não, coisa massa. Só que, pensando na família, né? Isso aqui não é casa de família. É, isso aqui é uma casa de... De rolezaço. Tipo assim, ó, a primeira casa, rapaziada, que a gente foi ver era uma casa... Uma casa normal, uma casa que as pessoas moram. Uma casa, né? Mas não vai morar aqui no campo de futebol, né? Vamos ser sinceros aqui. Gente, uma casa de final de semana é um pouquinho, cara, é um pouquinho longe. Eu percebi isso, tipo... Porque é no condomínio, tá ligado? É tipo... Ah, não, Zidinho não, porque é uma casa de final de semana. Eu tô querendo mais saber, tipo, assim, a casa em si, sabe? É uma casona, tipo assim, além, sabe? Tipo, muito além. Muito massa, né? Sim. Não, gostei também, gente, mas... Mas é verdade, não tem. Eu não sei, assim, tipo assim... Se as condições... O bolso chega a tranca, né, amor? Se as condições youtubísticas de dinheiros vão aguentar. Mano do céu. Vem, amor, então. Vem. Uhul! Tome. Vamos no travessão, então. Amorzinho, você gostou dessa, né? Gostei. Descer lá chiquinho no meio das pernas, né? Gostei, achei chique. Achou chique? Vai mais uma? Quer mais uma? Ó. Aí. Vamos travessão, meu você. Tá preparado? Vai. A gente vê na casa pros pais. A gente vê na casa pros pais. Ai, quase caiu na piscina. Rapaziada, é o seguinte, mano. Já vi logo um carrinho de rolê. Mano. Que faz um ano já que não anda. Olha isso. Amor, tá preparado? Não, calma, não tô preparado nada. Deixa eu ver como que... Vai, pode ser bem devagarzinho. Devagar, vai. Aí, já deu. Ai, vai. Meu Deus do céu! Meu Deus! Mano, que legal! Eu consegui parar nunca! Mano, que legal! Mano, eu acho que tem um acidente aqui. Viado, você quebrou. Você quebrou pra cá. Você quebrou. Eu acho que... Você quebrou. Eu acho. Eu acho. Ah, não! Ele não me aguentou. Ah, não! Look at that booty, show me the booty, give me the booty. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Ah, não! Eu vou fazer o contrário agora, ó. Ah, não! Eu acho que ele não me aguentou. Já era, vamos lá. Mas se você quiser, eu posso pegar as rodinhas de rolimã e montar um. Eu quebrei. Eu acho que ele não aguentou. Mano do céu, deixou muito rápido. Mano, olha meu Deus! Meu Deus! Mano do céu. Vamos lá ver a casa? Eu acho que essa parte de ver a casa é a parte mais importante, né? É, eu acho que você se esqueceu do detalhe. Eu acho que nós temos que parar de brincar e quebrar as coisas. Que né? Meu Deus! Mano, quebrou o bagulho. Vamos lá ver. É muito rato. Foi sem querer. De boa? Já imaginei que isso ia acontecer. Foi com Deus, né? Vamos ver a casa, vamos ver a casa. Meu filho só vai querer andar de Porsche daí. Depois, ah, depois nós vamos pra uma botinha. Ô Léo, é o seguinte, essa casa aqui, velho, o proprietário ele só usa pra final de semana. Então assim, caso você curta, tem que ter um tempo aí até vocês entrarem, porque ele precisa tirar todas as coisas. Entendi. Então assim, daí você não consegue entrar na hora, entendeu? Mas, não, mas já dá pra perceber que é mais de final de semana, porque a casa é muito grande. Exato. Né? Eu falei, não é uma casa pra usar, tipo, dia a dia. É. Até porque ela é longe, tipo, do caminho normalístico das pessoas que vivem e trabalham. É longe da loja do pai, então não sei. É. Mas vamos conhecer. Sei. Ah, entendi. Essa é a entradona. Rapaziada, vai ter bastante coisa na casa, porque a casa é de final de semana. Mas se eu pegar pra minha família morar, o proprietário vai tirar as coisas. Vai tirar tudo daí, aí faz tudo. É, tem um tempo. Mas se você quiser deixar já com essas cadeiras aqui, que eu tenho bastante amiga, hein, moço? Pode deixar aí, né? Eu uso todo final de semana. Aqui é um quarto. Exatamente. Aqui já é um quarto, rapaziadinha. Oh. A galera usa aí pra passar o final de semana, mas aí a gente conversa, troca a cama, troca as coisas e... Marcha. Aqui já é um quarto. É um pós-ressaca, né, amor, aqui? Ah. É um pós-ressaca. Um banheirão, ó. Um grande banheiro. Aqui é outro quarto. Aqui é outro quarto. Ó, já avistei um skate, hein, mas dessa vez eu não vou pegar, não. Não. Vai que eu quebro. Ó, outro banheirão, rapaziadinha. Mano, os quartos. São grandes. Mano, é pra festa mesmo, porque tem cama, hein, moço? Não, aqui, meu, você pode vir, ficar bêbado e dormir. É desse jeitinho. É desse jeito que eu gosto. Gostou, Tita? Eu amei. Isso é legal, né? Final de semana aqui? Ah, não. Final de semana muito brabíssimo. Aqui, outro banheiro. Outra cozinha. Uma cozinhona braba. Ah, essa cozinha já tá direto lá pra fora. Já direto lá pra fora. Que massa! Aqui, rapaziada, churrasqueirona. Marcha. Aqui, ó. O banco já é aberto. Uma coca aqui, ó. Uma coquinha. Uma coquinha, um vinzinho. Mano, eu gostei dessa casa que ela é bem aproveitada. Até o dono que tem ela aproveita bastante a casa. Pode ver que é uma casa que tá arrumadinha. E tipo assim, a casa usada, o cara usa bastante essa casa aqui. Sim. Então é final de semana, faz festa. E agora ele tá querendo locar. Falar, vou dar uma segurada agora, os filhos cresceram, cada um indo pra um canto. Então agora ele vai arrumar e deixar pra locação. Ah, entendi. Ali vai ser feito beach tênis. Aqui tem um lugar pra fazer costela a fogo de chão. Caramba! Chique. Ali é a mesinha do truco. Aqui é a mesinha do truquinho. Tem a mesinha do truco ali, original. Ah! Verdadeira. Olha aqui, ó. Fazer uma fogueira, rapaziada. Colocar umas cadeiras aqui fora, montar uma arguinha. Mano, gostei. Juro. Agora a gente tem que ver com ele o tanto de valor de dinheirinho que vai ser proposto. Vai ser muito, amor. Ai, amor, mas é aquela, é uma casa de fim de semana, né? Ah, então você só pode morar aqui sábado e domingo? Depois? Ah, depois não. Depois não. Não. Ó, vamos fazer o seguinte. Gostei muito da casa, bem grande, tá ligado? Ela só tem aqueles 2 quartos? Só tem aqueles 2 quartos. Ah, entendi. Ó. Já não daria daí, né, amor? Ah, é. Não. Teria que ser no mínimo 3. É. Teria que ser tipo pro meu pai, pra minha mãe e pra minha irmã. E pro seu irmão. Pra você também, se você quiser pra lá. É verdade, meu pai, pra minha mãe, meu irmão, minha irmã. É. Mano, eu vou ver quanto que ele vai me pedir. Vamos ver quanto que essa casa custa. Eu gostei muito dessa parte de fora, falar de verdade mesmo. Essa parte de fora me conquistou muito. Mas meus pais não vão morar na parte de fora. Eu que sou mais menino, eu já gostei muito dessa parte aqui. Tipo, eu acho que vocês olhando aí também, eu acho que vocês gostaram mais dessa parte aqui fora. Eu acho que se a gente fosse ficar com a casa, a gente nem ia ficar na parte de dentro. Porque, mano, essa parte de fora é muito bonita, muito grande, muito da hora. Mas casa pra mãe, não vai ter como. Na hora que essa grama crescer aqui, ela vai falar desgramado. Desgramado. Vamos ver quanto que vai ser. Vamos ver se vai compensar e vamos analisar a primeira casa e essa aqui. E lembrando, tem mais uma casa ainda pra ver. Nossa, verdade. Tem mais uma casa pra ver. A gente tá pulando, se divertindo e esqueceu da outra. É, a gente ainda tem mais uma casa pra ver. A gente vai ver 3 casas hoje, a gente já viu uma, que é essa aí que vocês estão dando uma olhadinha. A gente acabou de ver essa casa aqui e a gente vai ver mais uma casa que a gente não sabe qual que é. A outra casa, ela é mais pra morar, mais casa mesmo? Ou ela é mais casa. Mais casa de final, ou é igual esse final de semana? Não, mais casa mesmo, assim. Atende melhor para moradia. Você tem lá os quartos que vai ser compatível lá para vocês, tem garagem que você queria. Sim. Então outra casa eu acho que você vai se adaptar melhor. Trouxe essa porque a gente está com pouco produto. Então você consegue já ir filtrando mais ou menos o que você vai querer. Ah, gostei dessa, gostei daquela, vou ter que pegar uma dessas porque é o que vai me atender. Entendi. Rapaziadinha, então é isso, mano. Eu vou dar uma analisada nessa casa aqui. E deixa sua nota, mano, de 0 a 10, de qual casa você mais prefere, tá ligado? Tipo, mano, de 0 a 10 na primeira casa. Volta aí, fala, Léo, primeira casa eu vou dar nota 8 por causa disso, disso, disso. Essa casa aqui eu dou nota 10 por causa disso, disso, disso. Por exemplo, você, amor, essa casa aqui, qual nota você dá? Amor, nota 10. Nota 10? Porque eu sou bagunceirona, né? A outra, amor, tipo assim, se for comparar nisso de fim de semana, não atende muito, mas em questão de moradia, aí o trem já sobe, né? Eu dou um 8 pra aquela outra casa. 8 pra outra casa. E você, Letícia? E essa casa aqui? Uns 10, porque é a mesma coisa, Nath. Tipo, a gente é muito brincalhão e a gente vai ficar aqui fora, mas nossos pais... mais deitado na... Então, ó, rapaziadinha, eu vou dar nota no geral, pensando não só em mim, mas na minha família. Essa aqui seria uma nota 7. Essa? É. 7? Pros pais, sim, pros pais, né? Porque, tá, tipo assim... É, não pra você, pra você. Tá. Pra mim seria nota 10, rapaziada. Eu e meus amigos moraria aqui de boa. Acampamento, mas, né, acampamento amor? Suave, mas eu acho pra minha família um nota 7, porque... tem muito espaço de lazer, muito. Tipo, tem aqui fora, tem um campo de futebol, tem um campo de piscina, tem um campo de churrasqueira, tem um campo de beach tênis, tem tipo truque, sinuca. Mano, área de lazer aqui não falta, tá ligado? Então, eu acho que, tipo assim, a família, ela ficaria mais um pouco dentro de casa, tá ligado? Eu acho isso, né? Eu conhecendo minha mãe e meu pai. O filho da mãe não ficaria muito aqui fora, eu acho que... tinha que ser tipo uma casa mesmo, assim, sabe? Uma casa normal. É, normal, assim, sabe? Igual a casa. Tem que ter área de lazer? Tem. Eu falei pra você que eu queria a piscina. Sim. Mas não falei que eu queria... Eu não falei que eu queria uma piscina do tamanho da casa, né? Da casa, aquela clube de natação, não? Moço do céu. Aí você me colocou num beco de saída, porque eu gostei muito. Mano, é muito massa. Mas deixa a nota de vocês aí, a sua opinião, tá ligado? Se vocês gostaram muito dessa casa, deixem nos comentários qual que é a sua nota de 0 a 10 nessa casa aqui. A minha 10, a minha 10, na minha perspectiva 10, eu ficaria muito com essa casa. Mas eu acho que é o over da minha mãe e do meu pai, eu acho que um 7. Tipo, de moradia. Tipo, quartos, se você fosse morar aqui? Não, exatamente. Os quartos, às vezes, deixa um pouco ali. É, porque tem dois quartos. É que a gente é muito... A nossa família é muito grande. Tem 5 pessoas no total. 2 pessoas. Tipo, no mínimo 3 quartos, né? Tem que ser no mínimo 3 quartos. Eu acho que eu fiquei tanto fissurado na cabeça dele falar que eu queria lazer, um bagulho que ele... Olha, vou mostrar. Ele falou, vou te lazer, eu vou mostrar. Ele veio mostrar. Só que eu acho que agora deixou dele lá no quarto, que eu acho que eu não... A gente precisa do meio termo, né, amor? É, do meio termo. Mano, mas é isso. Bora pra próxima, então. Bora pra próxima. Vamos que hoje nós achamos. Vamos ver todas as casas hoje, tá ligado? Aí a gente vai colocar em pauta qual a gente vai ficar. Porque essas casas que ele tá me mostrando, rapaz, rapaziada, já tá certo. Se eu falar, ó, é essa, é essa. É, não, só você falar, quero essa casa. Hoje você assina, amanhã você pega a chave. É isso que eu tô falando, rapaziada. Então vamos ver a última casa. E é isso. Gostou, Tita? Eu gostei. Você gostou? Eu gostei, Nil. Eu não vou entrar. Mano, tomara que dê tudo certo. Lembrando, a casa pros meus pais, não é pra mim. Então eu tenho que colocar no ponto de vista deles. E eu acho que eles vão gostar muito de receber essa surpresa. Eu tô fazendo por eles, tá ligado? Sim. Né, amor? É isso daí, mano. Tipo, nossa, mano, vai ser muito massa. Tem que ser do jeitinho que eles gostariam, né, amor? Vai ser muito massa quando eles pegar a casa. Nossa, eles vão ficar muito felizes. Vai. Nossa, eles vão ficar. Tipo, mano, pode ser qualquer uma, tá ligado? Pode ser, tipo, uma casa mais simples, pode ser uma casa muito massa, pode ser... Mano, pode ser um... Tipo, só do fato, eu acho que dar uma casa pros meus pais, eu acho que já vão bugar, tá ligado? Mas é claro que eu quero sempre o melhor pros meus pais, do jeito que eu sei que eles gostam. E eu vou fazer do jeitinho que eles gostam, né, Tita? Ai, coisa boa, hein? É muito fofo, é muito fofo, mas eu quero. Espera, cai. Não! Eu sou muito fofo. Ai, você é muito chato. Quer vir, amor? Quer dar uma escorregadinha também, amor? Não quero. Então é isso, gente. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e...